vim pra essa cidade porque eu estava arrumando muito problema na outra cidade. Só que chegando aqui eu vi que não ia ser diferente. Mas eu conheci novas pessoas, pessoas boas, que me apresentaram o mundo da corrida, do racha. E eu vi que eu levava jeito pra isso. Então eu entrei nesse ramo de corrida e dei certo. Posso dizer que dei certo, entre aspas. Ganhei dinheiro apostando rachas, fiz minha vida apostando rachas. E descobri que tava no sangue. Meu avô, meu pai, todos apostavam racha na juventude deles. Desde então eu entendi o porquê que eu levava jeito. Só que os problemas sempre aparecem. Pessoas ruins, invejosas sempre aparecem nas nossas vidas. E esse foi o problema. Muita gente queria meu mal. Só que minha personalidade é muito forte. Eu tenho um instinto protetor. Então eu fiz de tudo para que nada acontecesse de ruim comigo, nem com os meus amigos. Fiz tudo, dei o meu máximo, até chegar a esse ponto. Nunca vou esquecer as pessoas que me ajudaram. Nunca vou esquecer tudo que eles fizeram por mim. Só que hoje vai ser diferente. Hoje vai ser um dia diferente. Hoje vai ser um dia que eu me despeço de todos eles. Ai, caramba. É, rapaz, se meteu com a pessoa errada, entendeu? Eu te falei que isso nada bom pra ti, ô moleque. Você tinha tudo, rapaz. Você era jovem, é jovem, entendeu? É um moleque novo. Moleque, tudo incrível pela frente. Eu só fiz o que veio na cabeça, entendeu? Eu só tava tentando me proteger. É, fez o que deu na cabeça, né? Que nem esses moleque de hoje em dia. Fez besteira, entendeu? Fez loucura. E aí, se bateu de frente comigo, entendeu? E agora, ô Jota, acabou pra ti, rapaz. Meu irmão, daqui é só pro inferno, moleque. Não tem pra onde eu correr, mano. Não tem pra onde eu correr, então acaba com isso logo, velho. É pra já, o seu moleque. Que isso? Vem. Vai. Vai. Rápido, rapaz, rápido. Ai, caramba. Mas é RX7. Deixa esse carro pra lá, rapaz. Caramba, velho. Desgrama, vamos. Vai. Caraca, como que você sabia que eu tava aqui? Tem meus esquemas, meu filho. Fica tranquilo, vambora. Nossa, você salvou minha vida, velho. Você salvou minha vida. Na moral, pai. Na moral, caraca. Eu tava desacreditando já. Eu tava pensando que eu ia morrer. Caramba, velho, meu coração tá acelerado aqui, pai. Caraca, nossa senhora. Pra onde você tá me levando? Fica tranquilo, rapaz, eu tô bem com você não. Beleza, vambora. Caraca, que lugar é esse, pai? Eu que digo, rapaz. Aqui tá tranquilo. Desce aí, que eu quero você bem sério, rapaz. Meu Deus do céu, lá vem esporro. Vem cá! Tantas vezes que eu te pedi pra você parar que te envolver com esses pessoal e você tá se envolvendo ainda, rapaz! Ô pai, foi... Como é que eu posso dizer? Foi coisa
Foi automático, entendeu? Eu não fui atrás deles, eles que vieram atrás você de mim. Você me prometeu que eu iria, não iria se envolver mais com esse negócio de... Foi aquele corrida, PH, não, foi o PH, nada. Entendeu? O PH que era envolvido com eles e eu tava muito perto do PH, então aconteceu isso tudo, entendeu? Olha só, você lembra aquela vez que você me disse que iria sair da cidade? Lembro sim. Então, essa hora chegou, certo? Hã? Eu não quero mais ter pressentimento ruim de perder uma pessoa tão importante na minha vida como você. Mas você não vai me perder não, você me cuidar, pai. Meu filho, acabou. Você vai sair da cidade. Ah, não. Entendeu? Você vai sair e acabou. Eu não quero mais ter problema com você, igual eu tive agora. Aquele lá foi mais um de vários, entendeu? Entendi. Já era. Tá, mas e meus amigos, pô? E meus amigos que moram lá na mansão? Eu tenho que falar com eles. Eu não posso fazer nada, entendeu? Seus amigos ficam na casa deles. Eu vou cuidar de você. Eu não posso falar com eles também? Não. Que eu vou embora? Ninguém vai saber, entendeu? Ninguém. Eu quero sigilo total sobre isso, certo? Caraca, e meus carros? Como é que eu vou? E os meus carros? O seu pensamento agora é na viagem, entendeu? Seus carros, deixa os carros também que eu cuido deles. Tá, e pra onde eu vou? Pra onde eu vou, pra falar a verdade, que eu nem sei. Pra Nova York. Nova York? É muito longe. Não interessa, eu vou dar meus pulos. Já cansei, meu filho, de te dar conselho, de tirar você dessas merdas e você continuar. Entendeu? Tá. Só que você não seguiu minhas ordens, você fica agora desse jeito. Não, pode ser, pai. Pode ser. Eu vou cumprir minha promessa, eu vou pra esse... E aí de você não pra seguir, Nova rapaz. York. Não, vou pra Nova York. Eu prometi, então tá prometido. Pode deixar que... Eu vou pra lá. E eu tenho que ir quando? Agora, rapaz. Você vai hoje ainda, entendeu? Já agora? Tá tudo certo. Já me dei meus pulos e você vai viajar hoje ainda à noite. Mas entendeu? Como que eu vou se eu não tenho carro, se eu não tenho nada? Eu vou dar o jeito, já tá tudo certo, meu filho. Eu não quero mais papo, eu não quero mais problema na minha vida, entendeu? Já tô de saco cheio com essas coisas suas aí. Entendeu? Você vai ter sua vida agora pra frente lá em Nova York, seus estudos e tudo mais. Tá. Tá me entendendo? Tá bom. I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I promise, now's not the right time. And I don't wanna fight with you. Que carro é esse? Esse é um GTR, entendeu? Que inclusive você sabe muito bem qual que é esse carro. Eu não sei não faço a mínima ideia, pai. Que carro é esse? Rapaz, eu fui lá no seu mecânico, entendeu? Onde você conserta seus veículos, a rapaziada da sua casa lá, entendeu? A sua mansão lá, entendeu? Na oficina do Mano Brax, então. Isso, ele me informou que você deixou esse carro lá, certo? Ah, o carro do RD do meu primo. Então eu pedi ele pra consertou? Ele agilizar o trabalho lá, entendeu? Ele conseguiu fazer esse troco pra mim. E é isso, você vai pegar esse carro aí e vai partir direto pra Nova York, entendeu? É, mas a gente não tem nada a ver com o Mano Brax, entendeu? Isso aqui é outra coisa. Quem é você? Entendeu? Eu nunca vi você lá no Mano Brax. Não, isso aqui não tem nada a ver com o Mano Brax, entendeu? Pensa não. Você conhece ele, então? Sim, conheço o Mano Brax, conheci disso aqui. Não, tô falando meu pai ali, como é que você apareceu aqui com o carro? Então, seu pai falou comigo aqui, eu só fui pegar, entendeu? Só fui pegar o veículo entendi. E trouxe ele pra cá, entendeu? Entendi. Meu filho, é o seguinte, chega de conversa, entendeu? Pega pelo menos uma peça de roupa e quero que você parte logo pra Nova York, entendeu? Só isso. Beleza, então isso é uma despedida, né? Exatamente. Não queria isso pra mim, mas infelizmente tem que ser assim, entendeu? Espero que você tome juízo a partir de agora. Caramba, velho. Isso é a despedida então, né? Exatamente. É o seguinte, você vai ficar com o carro, beleza? Pra você não ir a pé, certo? Eu vou ficar aqui, vou lá pegar minha passagem, vou partir de avião. Eu vou chegar antes de você ainda. Você vai pra Nova York também? Vou, mas somente pra te mostrar a casa que eu deixei alugada lá, entendeu? Te mostrar tudo certinho pra você não se perder lá, certo? Caraca, você já fez tudo, né? Tudo, já tava tudo planejado, entendeu? Que eu já sabia que você ia fazer cagada. Nossa, velho. Certo? Então pega o seu carro aí e vai embora. Beleza. Então eu tô indo lá, hein, pai. Te encontro lá, viu? Ok.
Fica com Deus aí. Caraca, velho, o que que é isso? Deixa eu dar uma resinha aqui. Caraca, vou ter que ir lá pra Nova York, mano. Nova York é muito longe daqui, velho. Muito longe. Velho. Mas eu prometi pro meu pai, então eu vou... Eu vou cumprir, entendeu? Caraca, mas eu vou ter que deixar essa cidade. Tanta coisa que eu vivi aqui. Tem que deixar essa cidade, vou ter que deixar tudo. E ir pra lá. Meus amigos não sabem o que aconteceu, comigo. Não sei o que meu pai vai passar pra eles. Não posso nem me despedir, não posso nem pegar meu carro. Tem que ir com esse carro aqui, ó. Caramba, velho. O que aconteceu com a minha vida? Do nada aconteceu esse tanto de coisa que eu não consigo entender. Mas vambora, vamos acelerar aqui, que o caminho é longo. Mano, que é isso? Pronto, já guardei minhas coisas ali. Vamos lá, quero ter uma conversa com você, meu filho. Seguinte, primeiramente eu gostaria de agradecer, entendeu? Por ter arcado e seguido a decisão que eu tomei na sua vida, que é vir pra cá, entendeu? É, eu prometi, né? Eu prometi, então eu tinha que cumprir isso. Então, muito bom da sua parte, eu ter respeitado essa decisão aí. Sei que foi difícil pra você, mas acredito que vai ser melhor. Entendeu? Sua carreira vai mudar a partir de hoje, entendeu? Acho que não vai ser melhor não, entendeu, pai? Não vai ser melhor não, porque minha família é lá, entendeu? Aqueles pessoal que mora comigo lá, a gangue mercenária, eu posso dizer, eles são minha família, é uma coisa... A última decisão que eu tinha na minha vida era se afastar de todo mundo, entendeu? Aqui eu tô sozinho, ó, não tenho ninguém, entendeu? Ué, seu trabalho é lá, mesmo? Você vai ter que voltar pra lá, eu vou ter que ficar sozinho aqui o tempo todo, entendeu? Vou ter que construir uma vida do zero, pô. Não, mas é por isso mesmo, é por isso que você está longe deles, entendeu? Apesar de que sejam seus amigos, mas quando você tava na merda, quem tava do seu lado fui eu, entendeu? Te ajudando lá, que quando isso, você cara, era... Porque eu não deixei eles se envolver, entendeu? Se eu deixasse, eles iam se envolver também. Eu sei. Foi que quem a que foi atrás de não... você pra falar que eu sumi? Eles, né? Não, sim, isso. Exatamente. Eu não tô querendo dizer que os seus amigos são uma má influência pra você, meu. Mas eu espero que você tenta me entender... E essa nova jornada na sua vida vai mudar tudo, entendeu? Você lá nos Estados Unidos estava se envolvendo com muita coisa errada. Mas a gente tá nos Estados Unidos ainda, pai. Eu só saí de Los Angeles, eu tô agora em Nova York. Só isso que aconteceu. Você me entendeu, entendeu? Eu entendi. É porque você sempre foi ruim em geografia mesmo, né? É, sabe como é que é? Meu foco era na polícia... Na tiroteio. Ok, mas beleza. Ó, isso não vem ao caso, entendeu? Isso não vem ao caso. Eu prometi, tô cumprindo, entendeu? Você falou que depois dessa eu ia ter que sair fora da cidade pra não arrumar mais problemas, senão eu ia acabar morrendo. E aqui estou. Exatamente. Essa aqui que é a casa que eu vou ficar? É, exatamente. Aqui tem casa de, isso aqui tem casa de casa de terror, é isso aí, ó. Olha aqui, vem daqui, rapidão. Então você prefere ficar onde? Na rua? Não, lógico que não, mas olha isso aqui. Não parece casa de terror não, isso aí, olha aí. Meu filho, você tá vendo coisa, entendeu? Você quer uma casa moderna, entendeu? Mobiliada pra você, certo? E é isso. Eu vim aqui, mas é pra saber onde você iria ficar, se hospedar. E aqui é um ótimo lugar pra você, entendeu? Uhum. Eu tenho que ir pro aeroporto, que eu já tô com o meu embarque marcado já, entendeu? Vai voltar pra Los Angeles, né? Exatamente. Tem algumas coisas vontade, pra... A minha vontade era de voltar com você, só isso. Falar nisso, os meus carros que ficaram lá...
Pode ficar tranquilo. E falando nisso, seus carros tá bem guardado. O máquina mortífera, o carro do meu avô. O que aconteceu com o carro do meu avô? Calma, seus carros estão tudo ó, bem guardados. Pai, o negócio é o seguinte. Não sei. Eu não sei qual foi a desculpa que você deu pra eles lá. Mas pede pra alguém, algum deles. Eles lá da casa são os únicos que eu confio. Pede pra algum deles guardar o carro, entendeu? Todos os carros. Pede pra guardar. Pede pra deixar guardado, entendeu? Não vende, eu não. Eu guardei seus carros, meu filho. Eu guardei, entendeu? Aluguei um depósito, deixei todos os carros lá guardadinho. Pode ficar tranquilo. O dia que você pensar em eu liberar você voltar pra lá, a gente conversa, entendeu? Agora o seu foco não é aqui. Seus estudos, você é aqui, entendeu? Meu Deus do céu. E vai trabalhar, certo? E fala nisso, eu tenho que me matricular ainda. Eu tenho que fazer essas paradas todas, né? Negativo. Eu já fiz tudo isso pra você. Entendeu? Que? Você já tá matriculado. Inclusive, você tá atrasado, rapaz. Você não, pode não, pegar já aí. Tenho aula agora? Eu tô matriculado e nem sabia. Ó, que horas são no seu relógio aí? Não tá errado são... aqui. Vai dar 7 da manhã. Tá, ó. O portão abre 8 horas, entendeu? Aqui é o contrário, certo? É um pouco diferente de lá. Aqui abre 8 horas, então eu quero você lá 8 horas... 7h55, entendeu? Não quero você chegando atrasado nem um dia na faculdade. Ah, com esse carro aqui eu chego rapidão. Eu vou lá então logo. Dá aqui a chave aqui. Que negativo. Ô, que... peraí. Como eu assim, pô? Pega a chave desse carro e vendo eu mesmo ou você vai ter que vender esse carro, entendeu, meu vender filho? O carro? Presta tá atenção, doido? É o único aqui. Carro que me restou. É o que eu vim lá de Los Angeles com ele, vim dirigindo até aqui. Olha só, eu pedi pra que você viesse aqui pra Nova York, certo? Mas eu quero que você faça dinheiro. Você não vai ter tudo de mão beijada, não, entendeu? O que você vai fazer, então? Pega esse carro aqui, faz dinheiro em cima dele, vende... Não, sei pô. Lá. Esse entendeu? Carro aqui tem valor sentimental também, era do RD, entendeu? O negócio é o seguinte... É, sabe que esse carro tem valor também? De chamar a racha, entendeu? Esse chama carro a racha? Aqui, como assim chamar a racha? Chama a atenção do pessoal da cidade, entendeu, meu filho? Você parou no semáforo, já vem ninguém querendo postar racha com os outros. E eu não quero isso de você. Se eu coloquei você aqui, eu não é vou. Pra você mudar de vida. Eu não vou apostar racha, eu já falei pra você, eu já prometi. Eu vou levar minha vida do zero. Eu vou arrumar um trabalho, entendeu? Qualquer tipo de trabalho, vou ganhar salário. Isso aqui é a única coisa que eu tenho, é o carro, entendeu? Eu vou vender, eu vou ficar sem. Quantas vezes você falou isso comigo, que não ia ser o meu com racha? E quantas vezes eu tive que parar na delegacia pra tirar você de lá? Me fala. Meu Deus do céu, meu Deus. Você não vai seguir meus conselhos de novo? Não. Beleza. Eu vou deixar o carro guardado. Vender não, é uma coisa que eu não vou fazer, entendeu? Eu vou deixar ele guardado, mas vender eu não vou. Eu vou arrumar um emprego aí, vou fazer qualquer coisa aí. E peraí, como é que eu vou pra escola? Como é que eu vou? Ó, você vai entrar nesse carro pra colocar ele na garagem e pegar o ônibus ali na esquina, entendeu? É o 323. 323, certo? Beleza, ônibus 323. Qualquer problema com a faculdade, eles vão entrar em contato comigo. E eu espero não ter que voltar aqui pra gastar dinheiro à toa, entendeu? Beleza. Agora você vai lá pro aeroporto, né? Eu vou ter que ir pra lá que eu tenho que fazer uns negócios aí, entendeu? Pai, te amo, meu filho. Fica com Deus, hein? Beleza, também te amo. Vai lá. Vai lá. Caramba. Vai que eu tô te olhando, vai. Relaxa, pô. Não vou pegar o carro, não. Pode ficar tranquilo. Rapaz, esse cara, velho, na moral, por que eu fui prometer isso? Onde eu vim parar, velho? Eu não conheço nada. Eu não sei se eu vou pra esquerda, se eu vou pra direita. Que lugar é esse? Isso aqui é tudo novo, velho. Tudo novo. 323. Eu vou falar com o motorista pra parar na frente da faculdade. Deve ter uma só, ou será que tem duas? Não sei. Tomara que eu pare na faculdade certa. Senão vai acabar dando ruim pra mim. Agora vamos lá. Caraca, mano. Na moral, o ponto de ônibus é longe, velho. E até agora eu tô andando tão tempão e não achei nenhum ponto de ônibus, velho. Que desgrama, bicho. Nossa, é uma igreja, mano. Que é isso aqui? Uma igrejinha, ó. Pra vir de... Eita, caramba. Eita, o busão. Nossa! Ô, cidadão, pera aí. Caraca, mano. Aí, parou. Vai. Caramba, velho. Opa. Deixa eu entrar aí. Valeu. Calma, jovem. Quase que você perde o ônibus, hein? Quase que eu perco o busão. Deixa eu te perguntar, esse busão aqui, ele passa lá na faculdade? Qual é a faculdade que você tá estudando? O Interfell. Ah, eu acho que você deve passar na porta da faculdade. Passa na porta da faculdade? Pô, beleza, obrigado, velho. Caraca, se você não parasse ali, eu ia estar ferrado, velho. Muito difícil passar não, ônibus aqui, velho. Ficar atento, não pode ficar olhando de costas nem nada não, entendeu? Porque aqui é assim, você é novo na cidade? Sou novo, meu primeiro dia, pra falar a verdade. Primeiro dia, entendeu? Primeiro dia, velho, é difícil, né? É, pois é, cara. Fica como um peixe fora d'água, já ouviu falar esse ditado aí?
Olha, aqui a gente não costuma muito ter esses trocadilhos, entendeu? Até porque aqui é a cidade, eu não sei de onde você vem, jovem, mas aqui a gente é um pouco sério. A gente não leva muitas coisas na brincadeira. Você vai ver com o tempo. Você já fez amizade com alguém? Você já fez amizade com ninguém. Com ninguém. Você é a primeira pessoa desconhecida que eu tô conversando. Isso é um pouco difícil mesmo. É uma amizade. Qual é a faculdade mesmo que você falou? Lixo, cidade lixo. Ó, tem um negócio aqui, ó. Tem um negocinho de hambúrguer aqui, ó. É, esse hambúrguer aí, só toma cuidado que semana passada teve um menino que morreu aí intoxicado aí. Ixi. Faculdade Winterfell, Faculdade Winterfell. Pode seguindo aí que eu vou. Perfeito, eu vai dar caminho lá certinho. Beleza. Caraca, ô cidadão. Tá demorando pra caramba. Que isso? Não, tamo quase chegando. Não, vou fazer um giro aqui, porque aqui como maré. Você aonde? Ah, entendi. Pronto, jovem, já chegamos aqui. Chegamos? Viu? Ah, graças a Deus. Eu vou encostar aqui na entrada aqui pra você ficar melhor. Graças tá bom? Bem a na Deus, porta aqui, é tá aqui? Exatamente, aí você pode entrar na direita aí. Ah, okay? Beleza. E aí você já vai dar no campus aí da sua universidade, tá bom? Beleza, obrigado, hein. Um abraço aí, se cuida, jovem, se cuida. Alô. Rapaz, o cara foi otário no início, mas depois virou gente boa. Conversamos pra caramba. Negócio... Ih, rapaz, isso aqui tá meio vazio. Acho que eu cheguei um pouco atrasado, não cheguei não? Será que eu cheguei atrasado ou um pouco cedo? Eu tô sem relógio aqui, pra falar a verdade. Até meu celular meu pai tirou, velho. Vê se pode. Ó, tem um doidão ali. Deixa eu perguntar ele se tá na hora. Opa. Ou. Oi. Opa, e aí, parceiro, beleza? Oi. Tudo bem? Tudo certo, mano. Deixa eu te perguntar. Eu sou novo aqui. É meio estranho, porque, igual eu falei, eu sou novo e não sei, pô. Tá tudo meio vazio aqui, essa escola tá... Isso aqui é a escola mesmo, não é? A faculdade Winterfell? Sim. É a faculdade. Entendi. Mas aqui, deixa eu te falar. Por que que você tá aqui fora? Oi. A gente não consegue entrar não? A gente tá atrasado, pô. Ué, tá ligado que você tá comigo, né? Chegamos atrasado... Você também chegou atrasado? Sim, mano. Essa escola aqui é um saco por causa disso, né? Chegou atrasado, não entra mais não. Ah, não, peraí. Eu não... Se eu cheguei atrasado, que horas aí? Deve ser aqui? 8 horas, 8 e 2, 8 e 5. 8 e 15 já, mano. Pô, 15 minutinhos de atraso, os pessoal não deixa entrar, pô. Pois é, mano. Aqui você tem que seguir as regras, né, velho? Esse que é o problema. Ah, caramba. E agora? Estão perdendo o dia de aula, é isso? Pois é, mano. Vamos dando uma volta aí. Vamos lá no centro comer um lanche. O que você acha? Opa, pode até ser, mano, porque eu não conheço nada aqui, como eu falei. Entendeu? Eu cheguei aqui hoje, pô. Nem dormi. Eu vim dirigindo lá de Los Angeles até aqui, entendeu? Você é de lá, mano? Sou. Vim dirigindo de lá até aqui. E eu nem dormi. Meu pai já falou que eu já tinha me matriculado e eu tô aqui até, entendeu? Virado. Lá é uma cidade bonita, né, mano? Ah, lá é, pô. Não tem nem comparação. Aqui também é bonito, entendeu? Aqui também é bonito. Mas Los Angeles é o melhor lugar do mundo. Você já foi pra lá? É sua casa, né? Oi? Já foi pra lá? Não, mano. Meu sonho. Pô, um dia eu te levo lá, mano, pra você conhecer, entendeu? Mas aqui, deixa eu te falar. Olhando assim de longe, assim, até que essa escola aqui não é ruim não, viu, bicho? Não é ruim não, mano. É da hora, mano. A escolinha, tipo, é um, tipo, bem, cheio de árvore. Eita, que isso? Chegando gente aí, mano. Tá chegando gente aí, ó. Deixa eu adivinhar, eu já passei por isso. Deixa eu adivinhar, esses caras aí, são os, como é que eu posso dizer? São os populares da escola, no caso, né? É, mano, os que, sei lá, desprezam os mais, né? Tô ligado, mano, caraca, velho, na moral, mas aqui, deixa eu te falar, acho que eles entraram lá, pô. Acho que eles entraram, pô, como que eles entraram? Ah, porque você tá ligado, né? Diretora, dá uma chance pra ele, pra quem é com eu, você não vai dar uma chance. Ah, não, sai de sacanagem. Tem isso também, mano? Essa acepção de pessoas? Deixa eu te perguntar, como é que é o seu nome, que eu não perguntei ainda.
Mano, pode me chamar de Nick, e você? Nick? Meu nome é... Pode me chamar de TJ. O negócio é o seguinte, mano. Prazer. Como que os pessoal entrou lá, pô? Sendo que a gente foi barrado. Ah, velho. Aquela diretora é meio esquisita, mano. É chata, mano. Caraca, velho. Na moral, que doideira, mano. Sacanagem isso aí, pô. Aqui. Cheguei rapidão. Só pra eu dar uma olhadinha aqui. Caraca, velho. Cheguei. Corre, mano. Eu quero ver aqui. Eita, mano. Eita, passou um doidão ali. Hein? Eu nunca vi esses carros na minha vida, pô. Que carros são esses? Rapaz, nem eu sei, não entendo muito de carro não, sabe? Caraca, doidão não isso aí, pô. Olha esse carro aqui. É uns carros diferenciados. Lá em Los Angeles não tinha isso não. Lá em Los Angeles era mais estilo... Era mais estilo Velozes Furiosos, tá ligado? Os carros lá, mais equipados, tá ligado? Ah, esse daqui eu conheço. Esse daqui eu acho que é Felini, alguma coisa assim, ó. Esse carro aqui... Caraca, doidão, esse carro aqui, eu sei qual carro é esse aqui, pô. Esse carro aqui é do Velozes Furiosos, não é não? É, mano. Aquele do filme lá que pula lá do negócio do prédio, não é não? É, esse daí mesmo, meu mano. Meu irmão, esse carro aqui, velho, acho que é uns 2, 3 milhões, doido. Esse cara tem dinheiro, sim? É, mano, esse cara é o mais chato de todos, velho. Isso aí, vai, pode ter certeza, mano. Caraca, que loucura, velho. Olha isso aí, velho, o carro dos caras, velho. Os caras... Ah, beleza, mas, velho, é porque, tipo, sei lá, me chama. Essas coisas me chamam, entendeu? Me dá uma estigada, pro negócio de carro. Vamos lá onde você falou que era pra gente ir. Até da hora do intervalo a gente volta, fala. Você tem carro? Eu... Não, vim de ônibus, entendeu? De ônibus? Ah, é. Sim. Caraca, que loucura, velho, na moral. Vamos lá pra essa lanchonete aqui, que na hora do intervalo a gente volta aí, que eles devem deixar a gente entrar. Vambora. Rapaz, o dia de aula hoje foi intenso. O bom é que aqui é um pouco calmo, né? Aqui é um pouco calmo, aqui fica todo mundo de boa, né? Lá onde eu estudava, mano, era uma desgrama, velho. Era muita gente, velho. Muita gente mesmo. É, tá doido, velho. Aquela escola. Que é mais tranquilo, que é mais tranquilo. Mas deixa eu te perguntar, quem é aquela gatinha ali, mano? Olha lá. Rapaz. Nossa, tá chamando. Nem mexe. Nem o quê? Nem mexe, mano. Por quê, pô? Eu sou solteiro, caralho. Eu não nem mexo. É a ficante do John, doido. Você tá doido? Quem é John, parceiro? John. É o cara do carro do Fenir ali, ó. Carro vermelho ali. Ah, o dono do Fenir ali? É, esse cara aqui, ó. Ixi, mano, aí, só falando nele. Falar em carro vermelho, ele tem até cabelo vermelho, né, velho? É isso aí. É, mano, é moda, que é moda. Que loucura, mano. Ela é ficante dele? É ficante dele, mano. Nem mexe, tá ligado? Aí, gatinha. Eita, caramba. Hoje à noite já sabe, viu? Cola no evento que é nóis. Eu, hein? Doideira, mano. Você vai? Você vai? Como assim você vai? Tá ficando doido? Você vai pra onde, pô? Você vai no evento, pô. Ei, cuidado, os caras são doidos. Sai da frente, essa carniça aí. Os caras são doidos, mano. Os caras. Eita, toda sexta tem um evento, tá ligado? Muito louco. Sabe onde? Aonde? Ah, acho que você não deve conhecer. Lá na Virilha da Cobra, pô. Virilha da Cobra? Que diabo é isso de Virilha da Cobra? É, pô, lá tem. Um pessoal costuma se, tipo. Ah, festinha, né? Festinha de faculdade, essas coisas, não tô ligado. Às vezes rola até racha lá, pô. Racha? É, mano. Você curte? Curto não, não gosto dessas paradas não. Não vou não, eu racha, tá doido? Por quê, mano? Nem vou não, não vou não, tá doido? Vou pra casa mesmo, vou dormir, entendeu? Ah, você não tem cara de quem gosta de correr, mas vamos lá, pô. É, eu não tenho cara não, não corro não. Pra falar a verdade, eu não corro, não gosto dessas paradas, entendeu? Sim. Vamos mas lá, não... pô, só pra se divertir mesmo. Vou não, eu prefiro ir pra casa, entendeu? Esses negócios sempre dá problema. Mas qualquer coisa você pede pro Uber aí, tá ligado? Fala, Virilha da Cobra que ele vai saber, sabe? Tô ligado, que hora começa aí? É legal, rapaz. Às 19 horas, mano. Você já pode estar lá. Não, só pra saber mesmo. Não vou, não. Pode ficar tranquilo aí. Pode crer. Você tem WhatsApp, Dani? Oi? Pode crer, mano. Você tem WhatsApp aí? Tem um WhatsApp, mano. Anota aí, ó. Toma aqui esse negócio aqui, ó. Aí, ó. Pode anotar. 98. 98. 70. 70. 51. 51. 0. Pronto. Pode anotar aí. Pronto aí. Valeu, mano. Tamo junto aí, mano. Pode crer, eu vou correndo porque tem que pegar o busão ali, mano. Eita, tá, valeu. Valeu. Opa, a menininha tá chamando, eita. Mas eu não mexer não, velho, senão já vou chegar arrumando problema. Deixa isso quieto. Melhor ir embora, velho. Pegar o busão e ir pra casa. Eu até queria ir nesse evento, velho. Ficou instigando, mas... Acho melhor não, velho. Meu pai, já prometi pro meu pai, entendeu? Vou ficar em casa mesmo, ficar... Melhor coisa que tem.
ficar o dia inteiro aqui mexendo nesse jardim. Não tem nada pra fazer, pra falar a verdade, né? Dia inteiro mexendo nesse jardim aqui, ó. Pra passar o tempo, na verdade. Tô cansado de sujar, velho. Isso aqui, ó. Cavucar isso aqui, tirar esses matinhos aqui, tá tudo morto. E tentar, sei lá. Tentar deixar um pouquinho melhor. Não tem nada pra fazer, pô. Tinha que ter um videogame aqui, pelo menos, pra jogar. Sei lá. Oxi. Poxa, a menina lá da escola. Deixa eu largar isso aqui. Ai. Opa. Oi, tudo bom? Tudo bem. Nossa, você mora aqui do lado, é? Ah, eu me mudei pra cá. Pra falar a verdade, eu me mudei pra cá hoje cedo, né? Meu pai já tinha arrumado a casa, já tinha arrumado tudo, nem sei. Aí eu me mudei pra cá, entendeu? Você mora ali? Sim, eu me lembro de ter visto você hoje no colégio, entendeu? Ah, eu também te vi lá. Você é a namorada do... Como é que é o nome dele? John, eu acho, né? Joey? John, John, né? Não, porque o menino lá me falou John, aquele menino lá do... Ah, esquece, tá bom, não importa. Eu te vi lá também. Coincidência, então... você mora do meu lado. Pois é, então, você... Tá fazendo o que aí? Já escureceu já? O que você tá aprontando aí? Ah, passei o dia inteiro aqui, velho, arrumando esse jardim aqui, porque não tem nada pra fazer. Eu sou novo, né, na cidade, não tem nada pra fazer. Nossa, aí eu fiquei arrumando jardim. Você passou o dia inteiro arrumando jardim? É, a tarde toda, pra falar a verdade. Passei aí, fiquei arrumando. Você não tá afim de dar uma volta, fazer alguma coisa? Vamos pro evento, vai ter um evento hoje à noite, um evento de carro, acho que você vai gostar. Ah, como é que fala? O Nick já me chamou, mas só que eu resolvi não ir, entendeu? Porque eu acho melhor não. Ah, você já fez amizade com o Nick já? Uhum, lá na escola. Aí o Nick, eu falei com ele que eu não ia não. Ele me falou, ela não viria da cobra, tal de viria da cobra, né? Olha, você tem certeza que você não quer ir? Vai ser... Não quero. Vai ser bem legal, entendeu? Vai ter muita gente, você vai poder se enturmar mais, entendeu? Com todo mundo aqui na cidade. Porque eu vejo que você tá meio assim isolado, né? É, mas não tem problema não, isso aí é de boa, isso aí você pode ficar tranquilo. Eu não vou não porque isso é uma longa história, eu chamo o problema, entendeu? Eu sou um imã de problema, onde que eu vou arrumo um problema? Não que eu seja um problema, só que eu não sei o que acontece, entendeu? Então eu acho melhor ficar aqui, vou dar um tempo mesmo pra mim mesmo, entendeu? Dar um tempo pra cabeça e tá, é isso aí. Então eu não vou insistir, mais uma coisinha, o seu nome mesmo qual é? TJ, pode me chamar de TJ. Ah, o TJ, né? Uhum, é isso aí. Tá bom então. Qualquer coisa, a gente faz o seguinte: do que você precisar, só me avisar ali, entendeu? Só tocar que posso estar te ajudando, sei lá, entendeu? Tranquilo. Tô bem próximo de você, tá bom? Tranquilo. Tchau, valeu, um abraço. Tchau. Eita, mano, na moral, que riquido com esse. Eita, o cara aí. Eita, mano, entrou na minha garagem, qual foi, doidão? Ô, tá fazendo o que aí? Vambora! O evento já vai começar! Doido. Cara doido, velho. O evento já vai começar. Esses caras são doidos, velho. Evento. Já guardei o GTR na garagem. Já tá quietinho aí, ó. Vou tirar isso pra fazer isso nada, pra tá ficando doido. Ai, ai. Mas eu vou fazer o que, né? O que eu vou fazer, velho? Assistir televisão? Assistir Netflix, né? Será que tem internet? Será que meu pai colocou internet? Caramba, velho, na moral. Eu quero ir nesse evento, mas eu não posso, velho. Caraca, eu prometi pro meu pai, mas eu tenho... Caraca, tá... Ah, velho. Quer saber, mano? Tô nem aí, velho. Vou entrar nessa garagem aqui e vou ir nesse evento aí. Não vou correr não. Mas eu vou. Eu vou só pra ver mesmo. Só pra conhecer uma galerinha aí. Deixa eu entrar aqui. Deixa eu puxar esse portão. Ah, velho. Na moral. Não sei se eu tô fazendo a coisa certa. Eu prometi pra ele, pô. Prometi pra ele. Falei que eu não ia fazer nada disso. Não ia em corrida. Não ia fazer nada disso, velho. Não sei se eu vou ainda. Eu tô com peso na consciência, pra falar a verdade. Falei que eu não ia nem tirar o carro da garagem. Eu tô tirando. Caramba, eu nem perguntei o nome da menina, velho. Pra falar a verdade, ó. Nem perguntei. Ela mora ali. Minha vizinha, olha só. Que doideira, velho. Coincidência. Vi a menina hoje. Sabe, eu vou lá, mano. Vou lá. Meu pai tá lá em Los Angeles. Não vai nem saber. Vou lá. Não vou correr, não. Vou ficar de boa. Vou só encostar lá minha. E vou ficar de boa.
Essa cidade aqui, mano. Eu tenho que colocar no GPS aqui. Onde que é sovaco, não? É virilha, pô. Virilha da cobra. Pra ver onde é virilha da cobra. Porque eu não faço a mínima ideia, mano. Só vamos. Caraca, é por aqui, mano. O GPS tá dando por aqui, ó. Caraca, velho. Tô escutando um somzinho bem de longe. Aqui tem um cara aqui, deixa eu perguntar ele. Ô, amigo. Oba. Opa, deixa eu sair aqui pra falar com você. Deixa eu te perguntar, sabe onde fica Virilha da Cobra? Nome estranho, né? Virilha da Cobra, você tá nele. Eu tô na Virilha da Cobra? Como assim, pô? É aqui o Virilha da Cobra? É, só subir estacionamento aí, mas pera aí. Quem é você, né? Rapaz, eu sou novo na cidade, sou aluno novo da faculdade ali. O Nick falou que tinha evento aqui hoje, por isso o que Nick? Eu vim. Quem? O Nick? Nick, o nome DJ do cara é Nick. DJ Nick? Não sei se é DJ Nick, eu sei que pode é Nick. Pode entrar. Caraca. Oxi, tá bom então, é só subir. Último andar, hein? Último andar, beleza, tô indo lá. Valeu. Segura, mano. Estacionamento, ó. Vamos ver onde que... Rapaz, é aqui mesmo, porque eu tô escutando um sonzinho de longe. Deve ser lá em Simão, velho. Deixa eu subir aqui. Vou fazer de tudo pra não encostar esse GTR, mano. Porque não conheço nenhum mecânico por aqui nessa cidade. Na verdade, eu não conheço nada, né? Só conheço a faculdade agora. E aquela lanchonete de esquina ali que eu vou passar lá. O cara falou que o cara morreu infectado lá, mas não tô nem aí, não. Eu vou passar lá pra comer lá, velho. Ficar cozinhando, eu não sei cozinhar, pô. Então, tem que pedir um lanchezão lá. Tomara que eu não morra infectado também, né? Talvez foi azar do cara, né, velho? Vai saber se o cara não tinha uma doença, alguma coisa assim. Eu vou subir aqui, ó. Acho que tô chegando. Ah, é aqui mesmo, mano, ó. E aí, mano? E aí, doidão? E aí, você é novo aí, mano? Tô novo, pô. Fala aí. Carrão mesmo, hein, doido? É, mais ou menos. Caraca, né, velho? Que carrão, hein? Gostou? Você é novo aí, mano? Sou novo. Não, gostei. Qual é seu nome? TJ, prazer em conhecê-lo, hein? Como é que é o seu nome? Prazer, meu nome é Michelzinho. Michelzinho? Beleza, Michelzinho. Tamo junto aí, mano. Você vem de onde? Rapaz, eu vim lá de Los Angeles. Caraca. Califórnia. Top. Entendeu? Aí, vai correr também? Tá doido, pá. Não participo dessas coisas, não. Essas coisas doido. Muito massa seu carro. Não, beleza, mano. Beleza. Valeu aí, viu, mano? Deixa eu estacionar aqui rapidão. Demorou. Quem é aquele cara ali, hein? Ah, aquele ali é aluno novo no colégio. Entendi. Bonito o negócio aqui. Aí! Pera aí rapidinho, só pegar um negócio no carro aqui, ô menor, Michelzinho. Calma aí rapidão. Eita caramba, vou pegar essa chave aqui, mano. Aí, mano. Vem aqui. E aí, parceiro, beleza? E aí, mano? Deixa eu te falar, você conhece o Nick aí, mano? O DJ Nick? Rapaz, eu não sei se ele é DJ não, velho. A segunda pessoa que fala isso, eu só sei que o nome dele é Nick. Ele é massa, mano. De tocar muito, menor. Ele tá por aí, você sabe se ele tá por aí? Ele tá lá, ó. Lá no palco, lá, ó, naquela estrutura, zona top ali. Beleza, vou ali falar com ele ali, depois eu... Vai lá, pô, fica à vontade, tá em casa. Tamo junto aí, Michelzinho, é nóis. Valeu, mano. Rapaz, Michelzinho, gente boa até, mano. Nossa, aí, mano, tá lotado isso aí, ó. Pessoal, rapaz, o negócio aqui... Parece que eu tô em casa aqui, viu? Eita, o doidão aí, mano, doidão aqui. Tem um carro, um caramba aí. Foi, não. Fica à vontade. Eita, mano. Caramba, cara, mano. Umas ideias, mano. Caramba. É ele mesmo, pô. Isso aí. E aí, doidão? E aí? E aí, beleza, mano? Beleza, mano. Calma aí, tu pode aqui. Caraca, mano. O doidão é bicho doido mesmo. Bicho solto, hein? Tudo desarrumado também. Olha o PCzinho dele aí, ó. E aí, parceiro? E aí,
E aí, vamos, mano? Vamos sair da frente dessa caixa aqui, cheguei. Vamos. Caraca, doido, você não me falou que você era DJ não, parceiro. Você falou que você era o... Só me convidou pra vir mesmo. Sabe como é, né? Meus trampos noturnos aí. Entendi aí, mano. Deixa eu te falar um negócio. Fala aí. Sabe aquela mina lá da escola que você falou que é namorada daquele John? Sei. Ela é minha vizinha, doidão. Sua vizinha? Mentira. Minha vizinha, velho. Minha vizinha. Coincidência, né, mano? Coincidência. Ela me chamou pra vir aqui, tá ligado? Me chamou pra vir aqui. Aí eu... Mas peraí. O quê? Você não falou que não ia vir? Pois é, eu não ia vir mesmo não, mas só que, pô... Eu tava lá mexendo no jardim de casa, eu olhei pro lado, olhei pro outro, eu falei, velho... Que desgrama é essa, velho? Que não tinha nada pra fazer, nem Netflix, nada, nem videogame eu tenho, mano. Aí eu falei, ah, mano, quer saber? Eu vou lá. Aí eu vim aí, tá ligado? Vim aí pra aproveitar aí, curtir um pouquinho aí, tá ligado? Tô ligado, mas calma aí. O seu carro não é aquele novo que chegou ali não, né? O preto ali. É, o GTR, mano, o GTR preto. Mas, gente, não fala, não espalha notícia não, beleza? Não. Você viu que eu até fui de ônibus hoje pra escola, mano. Não fala pra ninguém não, deixa quieto. Não, parabéns pelo carro, tá ligado? Não, de boa. Mas é isso aí, mano. Pode voltar seu trabalho aí. Pode voltar beleza, aí fazer ali, seu trabalho aí, que eu não vou ficar te atrapalhando não, beleza? Valeu, mano. Tamo junto aí, mano. Tamo junto. Valeu, mano. Caraca. Nick é gente boa, mano. Nick é gente boa. Caraca, deixa eu passar ali, velho. Rapaz, a menina tá se acabando na festinha, ó. A menina tá requebrando até o chão, parceiro. É isso aí. Ó. Rapaz, tomara aqui. Vai com calma. Exagerou um pouco. Cara, é ciumento aí. Olha os carros que tem aí. Os caras que vêm pro evento doideira, né, mano? Que loucura. Vou ficar aqui encostado no meu carro aqui, que é a melhor coisa que eu faço, velho. Aí, ô, seu saco de bosta. Não vai botar hoje teu carrinho pra correr não, meu irmão, hein? Vambora que hoje eu tô doido pra ganhar, rapaz. Vambora. Saco de bosta é o caramba, doidão. Vambora então, se você acha demais, você faz um lixo. Aí, ó, bota esse teu poste aí, que hoje minha fininha vai engolir, entendeu? Vai deixar os três postes de diferença, entendeu? Não vale nada ter um carrão desse correr lixo, querido. Mas então, Strum, bota o teu na pista que o meu eu vou pegar então agora ali, beleza? Então demorou, Zé Bueno. Tranquilo, vambora. Aí, galera, vamos arrumando todo mundo que vai ter corrido hoje à noite, viu? Porsche contra Fenny, o Kevin vai tomar hoje, vambora! Circulando todo mundo e preparando, vambora!